E num clima super tropical, nós vamos falar de moda na Coach Ribeirão Preto para os homens. Luciana, hoje é dia de falar da linha masculina. Hoje é dia de falar da linha masculina, essa linha completa com jeans, camiseta, camisa polo, shorts, bermuda, uma linha completa e mais. Todo masculino da Coach essa semana com 50% de desconto na segunda peça de menor valor. Gente, é hora de falar de roupas lindas e com desconto. Podemos começar, por exemplo, falando das polos? Podemos começar, por exemplo, falando das polos, que estão incríveis. Uma infinidade de tons. Olha isso. Bom, aqui nós estamos nos tons terrosos, na verde, mas eu tô vendo ali que tem azul, tem bege, tem muitas cores. Uma infinidade. Tem rosa, amarela, os tons de azul, uma gama incrível, muitos tons mesmo. E olha só que bacana, gente. O preço de etiqueta desta polo era R$135, quer dizer, um preço fantástico, sensacional. Agora na promoção, a segunda peça sai com 50%? Com 50% por R$67, por exemplo, essa polo. Gente, olha isso, R$67 a segunda polo com desconto. É muito barato, o preço é muito bom. Vamos lá, o que mais que a gente tem aqui pra ver? Olha, agora que é um clima de verão, muita gente indo pra praia, eu mesmo pra piscina, esses shorts que a gente chama de box, eles são de tactel, um tecido incrível. Gente, olha isso, lembrando que a estamparia da Coach é toda exclusiva. Você, na hora de montar, olha essa outra bermuda. Essa já é moletom, gostoso toda vida também. Luciana, por exemplo, a pessoa gostou de uma bermuda dessa, com uma polo assim, que monta um look super legal. Nas duas peças, a segunda peça de menor valor tem 50%. A segunda peça de menor valor com 50% de desconto. E a gente ainda divide em até 10 vezes. Com os descontos? Com os descontos. Bom, quer dizer que ela não precisa levar a mesma peça. Se ela quiser levar uma calça, uma camisa, enfim, sempre a segunda peça. Sempre a segunda peça de menor valor. E aí a gente tem bermuda, calça, calças coloridas, o jeans da Coach, o melhor jeans do Brasil. É incrível, veste super bem. Os jeans são incríveis. Uma lavagem incrível, a lavanderia da Coach, muito, muito especial. Um jeans incrível, o melhor jeans do Brasil. E tudo isso só na Coach Ribeirão, aqui na rua João Penteado, número 740, esperando por você. Vem pra cá, segue a gente no @CoachRibeirão. Já estamos esperando por você.